Comemorou-se ontem o Dia de Camões, de Portugal e das comunidades portuguesas. Muito bem, comemorou-se antes de ontem. E comemoram-se agora os 500 anos, aproximadamente, também, do nascimento do poeta Luís Vaz de Camões. Não conhecemos exatamente a data do seu nascimento, sabemos que terá sido 1524 ou 1525, provavelmente 23 de janeiro. Falou-se também, nas últimas semanas, e não foi pouco, de pescadores indonésios. E pode parecer que uma coisa não tem nada a ver com a outra. Mas sabemos que quando Camões morreu, estava acompanhado apenas de alguém que velava por ele. Não sabe exatamente se era amigo, se era um filho adotivo, se poderia até, assim são as malhas que tem essa história, ser um escravo. Mas sabe-se o seu nome? O seu nome era Jau, o que significa oriundo da ilha de Java, o que significa indonésio nos dias de hoje. Ou seja, o nosso poeta nacional, Camões, quando morreu só, pobre, como reza a lenda, tinha ao seu lado, como único amigo até ao seu último suspiro, um indonésio. Nós devemos ter orgulho de muita coisa no nosso país. Uma das coisas de que devemos ter orgulho é sermos o único país do mundo que tem como sua data nacional a data da morte de um poeta. E que, através da sua data nacional, celebra a cultura, celebra a poesia, celebra a sua própria língua. Devemos ter orgulho de ser de um país que conseguiu que esse Dia de Camões, que nasceu no século XIX para unificar a pátria em torno de uma narrativa depois dos tempos de humilhação com o ultimato britânico, e depois foi cooptado pelos nacionalismos do século XX em Dia da Raça, tenha sido retransformado pela democracia em qualquer coisa que nos une às nossas comunidades, às nossas diásporas, àqueles que falam português pelo mundo e que pela língua nos fazem maiores do que apenas Portugal. No Brasil, noutros países de língua portuguesa, estuda-se Camões como se estuda Pessoa, cujo aniversário se comemora amanhã, 13 de junho, como se fossem poetas seus, porque os são. Em Portugal, estuda-se menos Craveirinha, ou Clarice Lispector, ou Machado de Assis, e infelizmente, porque haveria lugar nos nossos currículos para estudar os outros grandes poetas e escritores da nossa língua. Mas os 500 anos de Luís Vaz de Camões e o facto de a pátria como conceito estar permanentemente sob reinvenção, como o próprio Dia de Camões nos demonstra, e a necessitar de ser atualizado, porque a pátria deve ser viva para quem nela vive, para o presente e para o futuro, e não deve estar embalsamada nem morta no passado, deve levar-nos a uma reflexão acerca de quais são, afinal, os amigos e os inimigos da pátria. E como é que o patriotismo pode ser algo que ajuda a consolidar-nos como comunidade e a projetar-nos no futuro, em vez de ser algo que nos divide e que nos coloca contra o mundo e contra a nossa própria comunidade. Dizia eu que, quando Camões morreu, estava acompanhado apenas de um estrangeiro e de um estrangeiro do outro lado do mundo, um indonésio. Mas também Camões não teria sido Camões jamais se não tivesse saído do país. Não teria passado, provavelmente, de um poeta trovadoresco como tantos outros. Foi porque sabia latim e grego, e italiano e castelhano, foi porque andou pelo mundo que ele temperou a nossa língua e conseguiu fazer dela um idioma moderno, através de uma epopeia que foi reconhecida por toda a gente naquele século XVI. Também neste dia 10 de junho se coloca a questão de quem defende a pátria e de quem defende uma coisa a que chamam nacionalismo, que é muito mais recente do que a pátria e bastante mais daninha do que ela. Nós vimos, há 29 anos, infelizmente, a morte sair à rua, num dia 10 de junho. De alguém, a morte sair à rua e assassinar alguém, nosso concidadão, nascido nosso concidadão e depois de novo nosso concidadão, por sua vontade e por ter servido o país, inclusive no serviço militar, alguém que nunca esqueceremos, Alcindo Monteiro. E nessa noite trágica, vimos como o nacionalismo é inimigo da pátria.
é inimigo da nossa capacidade de convivência, é inimigo da nossa capacidade de ser um futuro com aqueles, aliás, a que as malhas do passado já nos ligavam. É preciso, também no dia 10 de junho, lembrar não só Camões, mas lembrar Alcide Monteiro. É preciso ter políticas públicas que permeiem quem procura a inclusão. É preciso dar bolsas de estudo com o nome de Alcide Monteiro aos jovens que procurem fazer fomentar o convívio na nossa sociedade. Ora, vimos também, infelizmente, neste dia 10 de junho, que nacionalistas inimigos da pátria usaram de novo o 10 de junho para vilipendiar e manchar o nosso nome. Infelizmente, com a cumplicidade de muitos, esses são aqueles que fazem de Portugal apenas do tamanho das suas próprias visões excludentes da humanidade. Neste dia 10 de junho, olhando para a nossa comunidade, para as nossas comunidades lá fora, para aqueles que escolhem viver em Portugal, lembrando-nos de Camões e do seu fiel Jau, afirmemos Portugal como um país aberto ao mundo, conhecedor do seu passado e capaz de incluir. Muito obrigado.